Fala pessoal, beleza? Dica rápida aqui, ó. Videogame quando tá com... sem fazer barulho, ó. Ó, ele liga, ó. Eu deixei aqui só no stand-by só pra vocês verem que ele não faz barulho, ó. Ó, ó. Não faz nenhum barulho, beleza? Só liguei aqui no stand-by, mas ele faz o barulho quando ele tá ligado no stand-by. Quando ele não faz isso, é essa peça aqui, ó. Essa aqui é a campainha, ó. Quando você liga, faz o barulho. Cada placa tem o seu lugar, mas você pode procurar essa pecinha aqui, ó, que você vai achar ela. Eu vou trocar ela aqui e eu já volto, beleza? Mas quando você pegar um videogame que não faz barulho nenhum, é essa peça aqui que tá com defeito, ó. É a campainha. Vou trocar ela e já volto. Fala pessoal, voltei. Já troquei aqui a campainha, ó. Aqui a sucata, ó. Já troquei. Ela não tem lado, entendeu? É qualquer lado, é só colocar. Eu chamo de campainha, não sei como é o nome, mas eu chamo de campainha. Troquei, agora vamos ver a diferença, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Ó. Beleza? Dica rápida, quando pegar um videogame assim que não faz barulho, só trocar essa pecinha aqui, beleza? E até a próxima aí. Deixa o like aí, se inscreve, que vem mais dica como essa daí. Vê outros vídeos aí no canal que tem bastante vídeo aí, beleza?